Senhor Deus de bondade, de luz e de misericórdia, neste fim de tarde que abraça o sertão com o laranja forte do sol se despedindo por trás das caatingas, eu me coloco diante da tua presença para elevar esta oração em favor de todo o povo sertanejo, povo simples, guerreiro, trabalhador e cheio de fé. Senhor, acolhe cada homem, cada mulher, cada idoso, cada criança e cada família espalhada pelas estradas de terra, pelas roças pequenas, pelas vilas humildes e pelos povoados que respiram resistência. Abençoa, meu Deus, cada passo dado neste chão quente e sagrado, cada luta travada com coragem e cada sonho plantado no silêncio da alma. Pai amado, que vê o esforço de quem acorda antes mesmo do galo cantar, que conhece as mãos calejadas de quem trabalha duro, que percebe as lágrimas escondidas no coração de quem enfrenta a seca, a poeira, a distância e o aperto da vida. Derrama a tua paz sobre o sertão inteiro. Que o teu Espírito Santo sopre entre os mandacarus, entre os arbustos secos, entre os currais simples, entre as casas feitas de barro, madeira ou tijolo, levando esperança para quem já quase não tem força para esperar. Senhor, guarda o sertanejo que volta para casa depois de um dia puxado, seja no roçado, no gado, no caminhão, na coleta d'água, na lida com a terra dura ou na estrada longa em busca do pão. Acompanha quem agora senta no terreiro, quem acende o fogão a lenha, quem abre a janela para sentir o vento da noite chegando, quem agradece em silêncio por mais um dia vencido, quem encara os desafios com fé e quem deposita em ti toda a confiança. Abençoa, Pai, aqueles que acordaram desanimados, mas seguiram em frente mesmo assim. Abençoa quem carregou baldes de água de longe, quem caminhou debaixo do sol forte, quem enfrentou a distância dos serviços, dos mercados, dos médicos, das escolas. Abençoa os vaqueiros, os agricultores, os pedreiros, as costureiras, os pequenos comerciantes, os feirantes, os artesãos, os tocadores de violas, as mulheres de fibra, os jovens sonhadores e os idosos de sabedoria. Abençoa também as famílias que perderam alguém querido, que enfrentam a dor do luto, que lidam com a saudade como quem carrega um peso no peito. Consola, Senhor, cada coração ferido. Deus eterno, Tu conheces o sertão melhor do que qualquer um. Tu vês o solo rachado que clama por chuva, vês o gado magro procurando sombra, vês a plantação que insiste em nascer mesmo quando tudo diz que não. Tu conheces a luta de quem ora por água, de quem espera por chuva, de quem depende da terra para sobreviver. Por isso, Senhor, derrama teu cuidado sobre cada comunidade sertaneja. Que rios secos voltem a encher, que poços encontrem água, que chuvas caiam no tempo certo, que a terra floresça novamente. Pai querido, ilumina o caminho de quem está lutando para criar filhos com dignidade. Abençoa as mães sertanejas, mulheres fortes que carregam o mundo nos braços e que, mesmo cansadas, não deixam faltar o amor, o conselho e a bênção. Abençoa os pais que se desdobram para levar sustento para casa, que viajam longe para trabalhar, que passam dificuldades, mas nunca deixam de crer na vitória. Abençoa as crianças sertanejas, Senhor, que crescem correndo descalças no chão batido, olhando o céu imenso e aprendendo desde cedo o valor da coragem. Que elas sejam sempre protegidas, que tenham saúde, educação, alegria, oportunidade e futuro. Jesus amado, visita cada casa agora, neste final de dia. Pousa tua mão sobre cada lar, sobre cada sala simples, sobre cada mesa que talvez tenha pouco, mas onde nunca falta gratidão. Que haja paz onde antes havia briga, que haja perdão onde antes havia mágoa, que haja união onde antes havia distância, que haja sorriso onde antes havia tristeza e que haja esperança onde antes havia desânimo. Que cada família sinta o calor da tua presença, o alívio da tua graça e a força da tua proteção. Senhor,
Guarda também aqueles que viajarão durante a noite, aqueles que trabalham longe, aqueles que pegam estradas perigosas, aqueles que estão sozinhos em longos percursos. Livra-os dos acidentes, das quedas, dos perigos e das más companhias. Acompanha o viajante, o caminhoneiro, o motoqueiro, o vaqueiro que ainda está no pasto, o agricultor que ficou até mais tarde no trabalho. Coloca teus anjos ao redor deles. Abençoa, meu Deus, os enfermos do sertão, aqueles que estão acamados, aqueles que estão esperando atendimento, aqueles que não têm remédio, aqueles que sofrem em casa porque não podem ir a um hospital distante. Toca cada um com tua mão curadora. Traz alívio, força, saúde e esperança. Fortalece também os familiares que cuidam dos doentes com carinho, mesmo na dificuldade. Abençoa os que sofrem com ansiedade, preocupação e medo. Às vezes, Senhor, o sertanejo finge ser forte por fora, mas por dentro carrega um peso enorme. Por isso, alivia os corações cansados, acalma a mente de quem não consegue dormir. Diminui a angústia de quem espera resposta. Conforta a alma de quem está preocupado com o amanhã. Mostra que tu estás no controle de tudo. Senhor da vida, neste fim de dia, eu te peço que cubras o sertão com um manto de paz. Que cada pessoa que olhar o céu estrelado encontre descanso interior. Que cada oração feita no silêncio da noite chegue aos teus ouvidos. Que cada suspiro cansado seja ouvido por ti como um pedido sincero. Que cada sertanejo sinta que não está sozinho, porque tu és o Deus que cuida, que protege, que guia e que ama sem condições. Abençoa também os que pregam tua palavra nos interiores, nos povoados distantes, nas igrejas pequenas, nas casas simples. Abençoa os líderes religiosos que dedicam suas forças a levar conforto espiritual, mesmo sem receber reconhecimento ou condições melhores. Abençoa os que mantêm viva a fé no meio das dificuldades. Pai, obrigado por mais um dia vencido no sertão. Obrigado pelo sol que aqueceu, pelo vento que soprou, pelo pão que chegou, pela água que foi encontrada, pela proteção que foi garantida, pelas lutas que foram superadas. Obrigado pelos milagres silenciosos que o sertanejo testemunha sem nem perceber. Obrigado pela força que o Senhor renova a cada amanhecer. E agora, ao final deste dia, peço que prepares o descanso do teu povo sertanejo. Que o sono seja leve, tranquilo e protegido. Que a madrugada seja calma, sem medo, sem aflição e sem perigo. Que o dia de amanhã chegue com boas notícias, boas oportunidades e novas bênçãos. Que o sertão continue sendo terra de fé, terra de luta, terra de resistência e, acima de tudo, terra abençoada por ti. Senhor Deus de bondade, de luz e de misericórdia, neste fim de tarde que abraça o sertão com o laranja forte do sol se despedindo por trás das caatingas, eu me coloco diante da tua presença para elevar esta oração em favor de todo o povo sertanejo, povo simples, guerreiro, trabalhador e cheio de fé. Senhor, acolhe cada homem, cada mulher, cada idoso, cada criança e cada família espalhada pelas estradas de terra, pelas roças pequenas, pelas vilas humildes e pelos povoados que respiram resistência. Abençoa, meu Deus, cada passo dado neste chão quente e sagrado, cada luta travada com coragem e cada sonho plantado no silêncio da alma. Pai amado, que vê o esforço de quem acorda antes mesmo do galo cantar, que conhece as mãos calejadas de quem trabalha duro, que percebe as lágrimas escondidas no coração de quem enfrenta a seca, a poeira, a distância e o aperto da vida. Derrama a tua paz sobre o sertão inteiro. Que o teu Espírito Santo sopre entre os mandacarus, entre os arbustos secos, entre os currais simples, entre as casas feitas de barro, madeira ou tijolo, levando esperança para quem já quase não tem força para esperar. Senhor,
Guarda o sertanejo que volta para casa depois de um dia puxado, seja no roçado, no gado, no caminhão, na coleta d'água, na lida com a terra dura ou na estrada longa em busca do pão. Acompanha quem agora senta no terreiro, quem acende o fogão a lenha, quem abre a janela para sentir o vento da noite chegando, quem agradece em silêncio por mais um dia vencido, quem encara os desafios com fé e quem deposita em ti toda a confiança. Abençoa, Pai, aqueles que acordaram desanimados, mas seguiram em frente mesmo assim. Abençoa quem carregou baldes de água de longe, quem caminhou debaixo do sol forte, quem enfrentou a distância dos serviços, dos mercados, dos médicos, das escolas. Abençoa os vaqueiros, os agricultores, os pedreiros, as costureiras, os pequenos comerciantes, os feirantes, os artesãos, os tocadores de violas, as mulheres de fibra, os jovens sonhadores e os idosos de sabedoria. Abençoa também as famílias que perderam alguém querido, que enfrentam a dor do luto, que lidam com a saudade como quem carrega um peso no peito. Consola, Senhor, cada coração ferido. Deus eterno, Tu conheces o sertão melhor do que qualquer um. Tu vês o solo rachado que clama por chuva, vês o gado magro procurando sombra, vês a plantação que insiste em nascer mesmo quando tudo diz que não. Tu conheces a luta de quem ora por água, de quem espera por chuva, de quem depende da terra para sobreviver. Por isso, Senhor, derrama teu cuidado sobre cada comunidade sertaneja. Que rios secos voltem a encher, que poços encontrem água, que chuvas caiam no tempo certo, que a terra floresça novamente. Pai querido, ilumina o caminho de quem está lutando para criar filhos com dignidade. Abençoa as mães sertanejas, mulheres fortes que carregam o mundo nos braços e que, mesmo cansadas, não deixam faltar o amor, o conselho e a bênção. Abençoa os pais que se desdobram para levar sustento para casa, que viajam longe para trabalhar, que passam dificuldades, mas nunca deixam de crer na vitória. Abençoa as crianças sertanejas, Senhor, que crescem correndo descalças no chão batido, olhando o céu imenso e aprendendo desde cedo o valor da coragem. Que elas sejam sempre protegidas, que tenham saúde, educação, alegria, oportunidade e futuro. Jesus amado, visita cada casa agora, neste final de dia. Pousa tua mão sobre cada lar, sobre cada sala simples, sobre cada mesa que talvez tenha pouco, mas onde nunca falta gratidão. Que haja paz onde antes havia briga, que haja perdão onde antes havia mágoa, que haja união onde antes havia distância, que haja sorriso onde antes havia tristeza e que haja esperança onde antes havia desânimo. Que cada família sinta o calor da tua presença, o alívio da tua graça e a força da tua proteção. Senhor, guarda também aqueles que viajarão durante a noite, aqueles que trabalham longe, aqueles que pegam estradas perigosas, aqueles que estão sozinhos em longos percursos. Livra-os dos acidentes, das quedas, dos perigos e das más companhias. Acompanha o viajante, o caminhoneiro, o motoqueiro, o vaqueiro que ainda está no pasto, o agricultor que ficou até mais tarde no trabalho. Coloca teus anjos ao redor deles. Abençoa, meu Deus, os enfermos do sertão, aqueles que estão acamados, aqueles que estão esperando atendimento, aqueles que não têm remédio, aqueles que sofrem em casa porque não podem ir a um hospital distante. Toca cada um com tua mão curadora. Traz alívio, força, saúde e esperança. Fortalece também os familiares que cuidam dos doentes com carinho, mesmo na dificuldade. Abençoa os que sofrem com ansiedade, preocupação e medo. Às vezes, Senhor, o sertanejo finge ser forte por fora, mas por dentro carrega um peso enorme. Por isso, alivia os corações cansados, acalma a mente de quem não consegue dormir, diminui a angústia de quem espera resposta, conforta a alma de quem está preocupado com o amanhã. Mostra que tu estás no controle de tudo. Senhor da vida, neste fim de dia,
Eu te peço que cubras o sertão com um manto de paz. Que cada pessoa que olhar o céu estrelado encontre descanso interior. Que cada oração feita no silêncio da noite chegue aos teus ouvidos. Que cada suspiro cansado seja ouvido por ti como um pedido sincero. Que cada sertanejo sinta que não está sozinho, porque tu és o Deus que cuida, que protege, que guia e que ama sem condições. Abençoa também os que pregam tua palavra nos interiores, nos povoados distantes, nas igrejas pequenas, nas casas simples. Abençoa os líderes religiosos que dedicam suas forças a levar conforto espiritual, mesmo sem receber reconhecimento ou condições melhores. Abençoa os que mantêm viva a fé no meio das dificuldades. Pai, obrigado por mais um dia vencido no sertão. Obrigado pelo sol que aqueceu, pelo vento que soprou, pelo pão que chegou, pela água que foi encontrada, pela proteção que foi garantida, pelas lutas que foram superadas. Obrigado pelos milagres silenciosos que o sertanejo testemunha sem nem perceber. Obrigado pela força que o Senhor renova a cada amanhecer. E agora, ao final deste dia, peço que prepares o descanso do teu povo sertanejo. Que o sono seja leve, tranquilo e protegido. Que a madrugada seja calma, sem medo, sem aflição e sem perigo. Que o dia de amanhã chegue com boas notícias, boas oportunidades e novas bênçãos. Que o sertão continue sendo terra de fé, terra de luta, terra de resistência e, acima de tudo, terra abençoada por ti. Que o teu amor cubra cada palmo desta região tão querida e que o teu cuidado seja derramado sobre cada família, hoje e sempre. Amém.
Senhor Deus de bondade, de luz e de misericórdia, neste fim de tarde que abraça o sertão com o laranja forte do sol se despedindo por trás das caatingas, eu me coloco diante da tua presença para elevar esta oração em favor de todo o povo sertanejo, povo simples, guerreiro, trabalhador e cheio de fé. Senhor, acolhe cada homem, cada mulher, cada idoso, cada criança e cada família espalhada pelas estradas de terra, pelas roças pequenas, pelas vilas humildes e pelos povoados que respiram resistência. Abençoa, meu Deus, cada passo dado neste chão quente e sagrado, cada luta travada com coragem e cada sonho plantado no silêncio da alma. Pai amado, que vê o esforço de quem acorda antes mesmo do galo cantar, que conhece as mãos calejadas de quem trabalha duro, que percebe as lágrimas escondidas no coração de quem enfrenta a seca, a poeira, a distância e o aperto da vida. Derrama a tua paz sobre o sertão inteiro. Que o teu Espírito Santo sopre entre os mandacarus, entre os arbustos secos, entre os currais simples, entre as casas feitas de barro, madeira ou tijolo, levando esperança para quem já quase não tem força para esperar. Senhor, guarda o sertanejo que volta para casa depois de um dia puxado, seja no roçado, no gado, no caminhão, na coleta d'água, na lida com a terra dura ou na estrada longa em busca do pão. Acompanha quem agora senta no terreiro, quem acende o fogão a lenha, quem abre a janela para sentir o vento da noite chegando, quem agradece em silêncio por mais um dia vencido, quem encara os desafios com fé e quem deposita em ti toda a confiança. Abençoa, Pai, aqueles que acordaram desanimados, mas seguiram em frente mesmo assim. Abençoa quem carregou baldes de água de longe, quem caminhou debaixo do sol forte, quem enfrentou a distância dos serviços, dos mercados, dos médicos, das escolas. Abençoa os vaqueiros, os agricultores, os pedreiros, as costureiras, os pequenos comerciantes, os feirantes, os artesãos, os tocadores de violas, as mulheres de fibra, os jovens sonhadores e os idosos de sabedoria. Abençoa também as famílias que perderam alguém querido, que enfrentam a dor do luto, que lidam com a saudade como quem carrega um peso no peito. Consola, Senhor, cada coração ferido. Deus eterno, Tu conheces o sertão melhor do que qualquer um. Tu vês o solo rachado que clama por chuva, vês o gado magro procurando sombra, vês a plantação que insiste em nascer mesmo quando tudo diz que não. Tu conheces a luta de quem ora por água, de quem espera por chuva, de quem depende da terra para sobreviver. Por isso, Senhor, derrama teu cuidado sobre cada comunidade sertaneja. Que rios secos voltem a encher, que poços encontrem água, que chuvas caiam no tempo certo, que a terra floresça novamente. Pai querido, ilumina o caminho de quem está lutando para criar filhos com dignidade. Abençoa as mães sertanejas, mulheres fortes que carregam o mundo nos braços e que, mesmo cansadas, não deixam faltar o amor, o conselho e a bênção. Abençoa os pais que se desdobram para levar sustento para casa, que viajam longe para trabalhar, que passam dificuldades, mas nunca deixam de crer na vitória. Abençoa as crianças sertanejas, Senhor, que crescem correndo descalças no chão batido, olhando o céu imenso e aprendendo desde cedo o valor da coragem. Que elas sejam sempre protegidas, que tenham saúde, educação, alegria, oportunidade e futuro. Jesus amado, visita cada casa agora, neste final de dia. Pousa tua mão sobre cada lar, sobre cada sala simples, sobre cada mesa que talvez tenha pouco, mas onde nunca falta gratidão. Que haja paz onde antes havia briga, que haja perdão onde antes havia mágoa, que haja união onde antes havia distância, que haja sorriso onde antes havia tristeza e que haja esperança onde antes havia desânimo. Que cada família sinta o calor da tua presença, o alívio da tua graça e a força da tua proteção. Senhor,
Guarda também aqueles que viajarão durante a noite, aqueles que trabalham longe, aqueles que pegam estradas perigosas, aqueles que estão sozinhos em longos percursos. Livra-os dos acidentes, das quedas, dos perigos e das más companhias. Acompanha o viajante, o caminhoneiro, o motoqueiro, o vaqueiro que ainda está no pasto, o agricultor que ficou até mais tarde no trabalho. Coloca teus anjos ao redor deles. Abençoa, meu Deus, os enfermos do sertão, aqueles que estão acamados, aqueles que estão esperando atendimento, aqueles que não têm remédio, aqueles que sofrem em casa porque não podem ir a um hospital distante. Toca cada um com tua mão curadora. Traz alívio, força, saúde e esperança. Fortalece também os familiares que cuidam dos doentes com carinho, mesmo na dificuldade. Abençoa os que sofrem com ansiedade, preocupação e medo. Às vezes, Senhor, o sertanejo finge ser forte por fora, mas por dentro carrega um peso enorme. Por isso, alivia os corações cansados, acalma a mente de quem não consegue dormir, diminui a angústia de quem espera resposta, conforta a alma de quem está preocupado com o amanhã. Mostra que tu estás no controle de tudo. Senhor da vida, neste fim de dia, eu te peço que cubras o sertão com um manto de paz. Que cada pessoa que olhar o céu estrelado encontre descanso interior. Que cada oração feita no silêncio da noite chegue aos teus ouvidos. Que cada suspiro cansado seja ouvido por ti como um pedido sincero. Que cada sertanejo sinta que não está sozinho, porque tu és o Deus que cuida, que protege, que guia e que ama sem condições. Abençoa também os que pregam tua palavra nos interiores, nos povoados distantes, nas igrejas pequenas, nas casas simples. Abençoa os líderes religiosos que dedicam suas forças a levar conforto espiritual, mesmo sem receber reconhecimento ou condições melhores. Abençoa os que mantêm viva a fé no meio das dificuldades. Pai, obrigado por mais um dia vencido no sertão. Obrigado pelo sol que aqueceu, pelo vento que soprou, pelo pão que chegou, pela água que foi encontrada, pela proteção que foi garantida, pelas lutas que foram superadas. Obrigado pelos milagres silenciosos que o sertanejo testemunha sem nem perceber. Obrigado pela força que o Senhor renova a cada amanhecer. E agora, ao final deste dia, peço que prepares o descanso do teu povo sertanejo. Que o sono seja leve, tranquilo e protegido. Que a madrugada seja calma, sem medo, sem aflição e sem perigo. Que o dia de amanhã chegue com boas notícias, boas oportunidades e novas bênçãos. Que o sertão continue sendo terra de fé, terra de luta, terra de resistência e, acima de tudo, terra abençoada por ti. Senhor Deus de bondade, de luz e de misericórdia, neste fim de tarde que abraça o sertão com o laranja forte do sol se despedindo por trás das caatingas, eu me coloco diante da tua presença para elevar esta oração em favor de todo o povo sertanejo, povo simples, guerreiro, trabalhador e cheio de fé. Senhor, acolhe cada homem, cada mulher, cada idoso, cada criança e cada família espalhada pelas estradas de terra, pelas roças pequenas, pelas vilas humildes e pelos povoados que respiram resistência. Abençoa, meu Deus, cada passo dado neste chão quente e sagrado, cada luta travada com coragem e cada sonho plantado no silêncio da alma. Pai amado, que vê o esforço de quem acorda antes mesmo do galo cantar, que conhece as mãos calejadas de quem trabalha duro, que percebe as lágrimas escondidas no coração de quem enfrenta a seca, a poeira, a distância e o aperto da vida. Derrama a tua paz sobre o sertão inteiro. Que o teu Espírito Santo sopre entre os mandacarus, entre os arbustos secos, entre os currais simples, entre as casas feitas de barro, madeira ou tijolo, levando esperança para quem já quase não tem força para esperar. Senhor,
Guarda o sertanejo que volta para casa depois de um dia puxado, seja no roçado, no gado, no caminhão, na coleta d'água, na lida com a terra dura ou na estrada longa em busca do pão. Acompanha quem agora senta no terreiro, quem acende o fogão a lenha, quem abre a janela para sentir o vento da noite chegando, quem agradece em silêncio por mais um dia vencido, quem encara os desafios com fé e quem deposita em ti toda a confiança. Abençoa, Pai, aqueles que acordaram desanimados, mas seguiram em frente mesmo assim. Abençoa quem carregou baldes de água de longe, quem caminhou debaixo do sol forte, quem enfrentou a distância dos serviços, dos mercados, dos médicos, das escolas. Abençoa os vaqueiros, os agricultores, os pedreiros, as costureiras, os pequenos comerciantes, os feirantes, os artesãos, os tocadores de violas, as mulheres de fibra, os jovens sonhadores e os idosos de sabedoria. Abençoa também as famílias que perderam alguém querido, que enfrentam a dor do luto, que lidam com a saudade como quem carrega um peso no peito. Consola, Senhor, cada coração ferido. Deus eterno, Tu conheces o sertão melhor do que qualquer um. Tu vês o solo rachado que clama por chuva, vês o gado magro procurando sombra, vês a plantação que insiste em nascer mesmo quando tudo diz que não. Tu conheces a luta de quem ora por água, de quem espera por chuva, de quem depende da terra para sobreviver. Por isso, Senhor, derrama Teu cuidado sobre cada comunidade sertaneja. Que rios secos voltem a encher, que poços encontrem água, que chuvas caiam no tempo certo, que a terra floresça novamente. Pai querido, ilumina o caminho de quem está lutando para criar filhos com dignidade. Abençoa as mães sertanejas, mulheres fortes que carregam o mundo nos braços e que, mesmo cansadas, não deixam faltar o amor, o conselho e a bênção. Abençoa os pais que se desdobram para levar sustento para casa, que viajam longe para trabalhar, que passam dificuldades, mas nunca deixam de crer na vitória. Abençoa as crianças sertanejas, Senhor, que crescem correndo descalças no chão batido, olhando o céu imenso e aprendendo desde cedo o valor da coragem. Que elas sejam sempre protegidas, que tenham saúde, educação, alegria, oportunidade e futuro. Jesus amado, visita cada casa agora, neste final de dia. Pousa Tua mão sobre cada lar, sobre cada sala simples, sobre cada mesa que talvez tenha pouco, mas onde nunca falta gratidão. Que haja paz onde antes havia briga, que haja perdão onde antes havia mágoa, que haja união onde antes havia distância, que haja sorriso onde antes havia tristeza e que haja esperança onde antes havia desânimo. Que cada família sinta o calor da Tua presença, o alívio da Tua graça e a força da Tua proteção. Senhor, guarda também aqueles que viajarão durante a noite, aqueles que trabalham longe, aqueles que pegam estradas perigosas, aqueles que estão sozinhos em longos percursos. Livra-os dos acidentes, das quedas, dos perigos e das más companhias. Acompanha o viajante, o caminhoneiro, o motoqueiro, o vaqueiro que ainda está no pasto, o agricultor que ficou até mais tarde no trabalho. Coloca Teus anjos ao redor deles. Abençoa, meu Deus, os enfermos do sertão, aqueles que estão acamados, aqueles que estão esperando atendimento, aqueles que não têm remédio, aqueles que sofrem em casa porque não podem ir a um hospital distante. Toca cada um com Tua mão curadora. Traz alívio, força, saúde e esperança. Fortalece também os familiares que cuidam dos doentes com carinho, mesmo na dificuldade. Abençoa os que sofrem com ansiedade, preocupação e medo. Às vezes, Senhor, o sertanejo finge ser forte por fora, mas por dentro carrega um peso enorme. Por isso, alivia os corações cansados, acalma a mente de quem não consegue dormir, diminui a angústia de quem espera resposta, conforta a alma de quem está preocupado com o amanhã. Mostra que Tu estás no controle de tudo. Senhor da vida, neste fim de dia,
Eu te peço que cubras o sertão com um manto de paz. Que cada pessoa que olhar o céu estrelado encontre descanso interior. Que cada oração feita no silêncio da noite chegue aos teus ouvidos. Que cada suspiro cansado seja ouvido por ti como um pedido sincero. Que cada sertanejo sinta que não está sozinho, porque tu és o Deus que cuida, que protege, que guia e que ama sem condições. Abençoa também os que pregam tua palavra nos interiores, nos povoados distantes, nas igrejas pequenas, nas casas simples. Abençoa os líderes religiosos que dedicam suas forças a levar conforto espiritual, mesmo sem receber reconhecimento ou condições melhores. Abençoa os que mantêm viva a fé no meio das dificuldades. Pai, obrigado por mais um dia vencido no sertão. Obrigado pelo sol que aqueceu, pelo vento que soprou, pelo pão que chegou, pela água que foi encontrada, pela proteção que foi garantida, pelas lutas que foram superadas. Obrigado pelos milagres silenciosos que o sertanejo testemunha sem nem perceber. Obrigado pela força que o Senhor renova a cada amanhecer. E agora, ao final deste dia, peço que prepares o descanso do teu povo sertanejo. Que o sono seja leve, tranquilo e protegido. Que a madrugada seja calma, sem medo, sem aflição e sem perigo. Que o dia de amanhã chegue com boas notícias, boas oportunidades e novas bênçãos. Que o sertão continue sendo terra de fé, terra de luta, terra de resistência e, acima de tudo, terra abençoada por ti. Que o teu amor cubra cada palmo desta região tão querida e que o teu cuidado seja derramado sobre cada família, hoje e sempre. Amém.
Senhor Deus de bondade, de luz e de misericórdia, neste fim de tarde que abraça o sertão com o laranja forte do sol se despedindo por trás das caatingas, eu me coloco diante da tua presença para elevar esta oração em favor de todo o povo sertanejo, povo simples, guerreiro, trabalhador e cheio de fé. Senhor, acolhe cada homem, cada mulher, cada idoso, cada criança e cada família espalhada pelas estradas de terra, pelas roças pequenas, pelas vilas humildes e pelos povoados que respiram resistência. Abençoa, meu Deus, cada passo dado neste chão quente e sagrado, cada luta travada com coragem e cada sonho plantado no silêncio da alma. Pai amado, que vê o esforço de quem acorda antes mesmo do galo cantar, que conhece as mãos calejadas de quem trabalha duro, que percebe as lágrimas escondidas no coração de quem enfrenta a seca, a poeira, a distância e o aperto da vida. Derrama a tua paz sobre o sertão inteiro. Que o teu Espírito Santo sopre entre os mandacarus, entre os arbustos secos, entre os currais simples, entre as casas feitas de barro, madeira ou tijolo, levando esperança para quem já quase não tem força para esperar. Senhor, guarda o sertanejo que volta para casa depois de um dia puxado, seja no roçado, no gado, no caminhão, na coleta d'água, na lida com a terra dura ou na estrada longa em busca do pão. Acompanha quem agora senta no terreiro, quem acende o fogão a lenha, quem abre a janela para sentir o vento da noite chegando, quem agradece em silêncio por mais um dia vencido, quem encara os desafios com fé e quem deposita em ti toda a confiança. Abençoa, Pai, aqueles que acordaram desanimados, mas seguiram em frente mesmo assim. Abençoa quem carregou baldes de água de longe, quem caminhou debaixo do sol forte, quem enfrentou a distância dos serviços, dos mercados, dos médicos, das escolas. Abençoa os vaqueiros, os agricultores, os pedreiros, as costureiras, os pequenos comerciantes, os feirantes, os artesãos, os tocadores de violas, as mulheres de fibra, os jovens sonhadores e os idosos de sabedoria. Abençoa também as famílias que perderam alguém querido, que enfrentam a dor do luto, que lidam com a saudade como quem carrega um peso no peito. Consola, Senhor, cada coração ferido. Deus eterno, Tu conheces o sertão melhor do que qualquer um. Tu vês o solo rachado que clama por chuva, vês o gado magro procurando sombra, vês a plantação que insiste em nascer mesmo quando tudo diz que não. Tu conheces a luta de quem ora por água, de quem espera por chuva, de quem depende da terra para sobreviver. Por isso, Senhor, derrama teu cuidado sobre cada comunidade sertaneja. Que rios secos voltem a encher, que poços encontrem água, que chuvas caiam no tempo certo, que a terra floresça novamente. Pai querido, ilumina o caminho de quem está lutando para criar filhos com dignidade. Abençoa as mães sertanejas, mulheres fortes que carregam o mundo nos braços e que, mesmo cansadas, não deixam faltar o amor, o conselho e a bênção. Abençoa os pais que se desdobram para levar sustento para casa, que viajam longe para trabalhar, que passam dificuldades, mas nunca deixam de crer na vitória. Abençoa as crianças sertanejas, Senhor, que crescem correndo descalças no chão batido, olhando o céu imenso e aprendendo desde cedo o valor da coragem. Que elas sejam sempre protegidas, que tenham saúde, educação, alegria, oportunidade e futuro. Jesus amado, visita cada casa agora, neste final de dia. Pousa tua mão sobre cada lar, sobre cada sala simples, sobre cada mesa que talvez tenha pouco, mas onde nunca falta gratidão. Que haja paz onde antes havia briga, que haja perdão onde antes havia mágoa, que haja união onde antes havia distância, que haja sorriso onde antes havia tristeza e que haja esperança onde antes havia desânimo. Que cada família sinta o calor da tua presença, o alívio da tua graça e a força da tua proteção. Senhor,
Guarda também aqueles que viajarão durante a noite, aqueles que trabalham longe, aqueles que pegam estradas perigosas, aqueles que estão sozinhos em longos percursos. Livra-os dos acidentes, das quedas, dos perigos e das más companhias. Acompanha o viajante, o caminhoneiro, o motoqueiro, o vaqueiro que ainda está no pasto, o agricultor que ficou até mais tarde no trabalho. Coloca teus anjos ao redor deles. Abençoa, meu Deus, os enfermos do sertão, aqueles que estão acamados, aqueles que estão esperando atendimento, aqueles que não têm remédio, aqueles que sofrem em casa porque não podem ir a um hospital distante. Toca cada um com tua mão curadora. Traz alívio, força, saúde e esperança. Fortalece também os familiares que cuidam dos doentes com carinho, mesmo na dificuldade. Abençoa os que sofrem com ansiedade, preocupação e medo. Às vezes, Senhor, o sertanejo finge ser forte por fora, mas por dentro carrega um peso enorme. Por isso, alivia os corações cansados, acalma a mente de quem não consegue dormir, diminui a angústia de quem espera resposta, conforta a alma de quem está preocupado com o amanhã. Mostra que tu estás no controle de tudo. Senhor da vida, neste fim de dia, eu te peço que cubras o sertão com um manto de paz. Que cada pessoa que olhar o céu estrelado encontre descanso interior. Que cada oração feita no silêncio da noite chegue aos teus ouvidos. Que cada suspiro cansado seja ouvido por ti como um pedido sincero. Que cada sertanejo sinta que não está sozinho, porque tu és o Deus que cuida, que protege, que guia e que ama sem condições. Abençoa também os que pregam tua palavra nos interiores, nos povoados distantes, nas igrejas pequenas, nas casas simples. Abençoa os líderes religiosos que dedicam suas forças a levar conforto espiritual, mesmo sem receber reconhecimento ou condições melhores. Abençoa os que mantêm viva a fé no meio das dificuldades. Pai, obrigado por mais um dia vencido no sertão. Obrigado pelo sol que aqueceu, pelo vento que soprou, pelo pão que chegou, pela água que foi encontrada, pela proteção que foi garantida, pelas lutas que foram superadas. Obrigado pelos milagres silenciosos que o sertanejo testemunha sem nem perceber. Obrigado pela força que o Senhor renova a cada amanhecer. E agora, ao final deste dia, peço que prepares o descanso do teu povo sertanejo. Que o sono seja leve, tranquilo e protegido. Que a madrugada seja calma, sem medo, sem aflição e sem perigo. Que o dia de amanhã chegue com boas notícias, boas oportunidades e novas bênçãos. Que o sertão continue sendo terra de fé, terra de luta, terra de resistência e, acima de tudo, terra abençoada por ti. Senhor Deus de bondade, de luz e de misericórdia, neste fim de tarde que abraça o sertão com o laranja forte do sol se despedindo por trás das caatingas, eu me coloco diante da tua presença para elevar esta oração em favor de todo o povo sertanejo, povo simples, guerreiro, trabalhador e cheio de fé. Senhor, acolhe cada homem, cada mulher, cada idoso, cada criança e cada família espalhada pelas estradas de terra, pelas roças pequenas, pelas vilas humildes e pelos povoados que respiram resistência. Abençoa, meu Deus, cada passo dado neste chão quente e sagrado, cada luta travada com coragem e cada sonho plantado no silêncio da alma. Pai amado, que vê o esforço de quem acorda antes mesmo do galo cantar, que conhece as mãos calejadas de quem trabalha duro, que percebe as lágrimas escondidas no coração de quem enfrenta a seca, a poeira, a distância e o aperto da vida. Derrama a tua paz sobre o sertão inteiro. Que o teu Espírito Santo sopre entre os mandacarus, entre os arbustos secos, entre os currais simples, entre as casas feitas de barro, madeira ou tijolo, levando esperança para quem já quase não tem força para esperar. Senhor,
Guarda o sertanejo que volta para casa depois de um dia puxado, seja no roçado, no gado, no caminhão, na coleta d'água, na lida com a terra dura ou na estrada longa em busca do pão. Acompanha quem agora senta no terreiro, quem acende o fogão a lenha, quem abre a janela para sentir o vento da noite chegando, quem agradece em silêncio por mais um dia vencido, quem encara os desafios com fé e quem deposita em ti toda a confiança. Abençoa, Pai, aqueles que acordaram desanimados, mas seguiram em frente mesmo assim. Abençoa quem carregou baldes de água de longe, quem caminhou debaixo do sol forte, quem enfrentou a distância dos serviços, dos mercados, dos médicos, das escolas. Abençoa os vaqueiros, os agricultores, os pedreiros, as costureiras, os pequenos comerciantes, os feirantes, os artesãos, os tocadores de violas, as mulheres de fibra, os jovens sonhadores e os idosos de sabedoria. Abençoa também as famílias que perderam alguém querido, que enfrentam a dor do luto, que lidam com a saudade como quem carrega um peso no peito. Consola, Senhor, cada coração ferido. Deus eterno, Tu conheces o sertão melhor do que qualquer um. Tu vês o solo rachado que clama por chuva, vês o gado magro procurando sombra, vês a plantação que insiste em nascer mesmo quando tudo diz que não. Tu conheces a luta de quem ora por água, de quem espera por chuva, de quem depende da terra para sobreviver. Por isso, Senhor, derrama Teu cuidado sobre cada comunidade sertaneja. Que rios secos voltem a encher, que poços encontrem água, que chuvas caiam no tempo certo, que a terra floresça novamente. Pai querido, ilumina o caminho de quem está lutando para criar filhos com dignidade. Abençoa as mães sertanejas, mulheres fortes que carregam o mundo nos braços e que, mesmo cansadas, não deixam faltar o amor, o conselho e a bênção. Abençoa os pais que se desdobram para levar sustento para casa, que viajam longe para trabalhar, que passam dificuldades, mas nunca deixam de crer na vitória. Abençoa as crianças sertanejas, Senhor, que crescem correndo descalças no chão batido, olhando o céu imenso e aprendendo desde cedo o valor da coragem. Que elas sejam sempre protegidas, que tenham saúde, educação, alegria, oportunidade e futuro. Jesus amado, visita cada casa agora, neste final de dia. Pousa Tua mão sobre cada lar, sobre cada sala simples, sobre cada mesa que talvez tenha pouco, mas onde nunca falta gratidão. Que haja paz onde antes havia briga, que haja perdão onde antes havia mágoa, que haja união onde antes havia distância, que haja sorriso onde antes havia tristeza e que haja esperança onde antes havia desânimo. Que cada família sinta o calor da Tua presença, o alívio da Tua graça e a força da Tua proteção. Senhor, guarda também aqueles que viajarão durante a noite, aqueles que trabalham longe, aqueles que pegam estradas perigosas, aqueles que estão sozinhos em longos percursos. Livra-os dos acidentes, das quedas, dos perigos e das más companhias. Acompanha o viajante, o caminhoneiro, o motoqueiro, o vaqueiro que ainda está no pasto, o agricultor que ficou até mais tarde no trabalho. Coloca Teus anjos ao redor deles. Abençoa, meu Deus, os enfermos do sertão, aqueles que estão acamados, aqueles que estão esperando atendimento, aqueles que não têm remédio, aqueles que sofrem em casa porque não podem ir a um hospital distante. Toca cada um com Tua mão curadora. Traz alívio, força, saúde e esperança. Fortalece também os familiares que cuidam dos doentes com carinho, mesmo na dificuldade. Abençoa os que sofrem com ansiedade, preocupação e medo. Às vezes, Senhor, o sertanejo finge ser forte por fora, mas por dentro carrega um peso enorme. Por isso, alivia os corações cansados, acalma a mente de quem não consegue dormir, diminui a angústia de quem espera resposta, conforta a alma de quem está preocupado com o amanhã. Mostra que Tu estás no controle de tudo. Senhor da vida, neste fim de dia,
Eu te peço que cubras o sertão com um manto de paz. Que cada pessoa que olhar o céu estrelado encontre descanso interior. Que cada oração feita no silêncio da noite chegue aos teus ouvidos. Que cada suspiro cansado seja ouvido por ti como um pedido sincero. Que cada sertanejo sinta que não está sozinho, porque tu és o Deus que cuida, que protege, que guia e que ama sem condições. Abençoa também os que pregam tua palavra nos interiores, nos povoados distantes, nas igrejas pequenas, nas casas simples. Abençoa os líderes religiosos que dedicam suas forças a levar conforto espiritual, mesmo sem receber reconhecimento ou condições melhores. Abençoa os que mantêm viva a fé no meio das dificuldades. Pai, obrigado por mais um dia vencido no sertão. Obrigado pelo sol que aqueceu, pelo vento que soprou, pelo pão que chegou, pela água que foi encontrada, pela proteção que foi garantida, pelas lutas que foram superadas. Obrigado pelos milagres silenciosos que o sertanejo testemunha sem nem perceber. Obrigado pela força que o Senhor renova a cada amanhecer. E agora, ao final deste dia, peço que prepares o descanso do teu povo sertanejo. Que o sono seja leve, tranquilo e protegido. Que a madrugada seja calma, sem medo, sem aflição e sem perigo. Que o dia de amanhã chegue com boas notícias, boas oportunidades e novas bênçãos. Que o sertão continue sendo terra de fé, terra de luta, terra de resistência e, acima de tudo, terra abençoada por ti. Que o teu amor cubra cada palmo desta região tão querida e que o teu cuidado seja derramado sobre cada família, hoje e sempre. Amém.